Vou seguindo aqui, porque a Polícia Militar, gente, mais apreensão de droga. A Polícia Militar apreendeu cerca de 9 quilos de maconha e uma quantidade de dinheiro que ia fazer tanta gente feliz, 12 mil reais. Isso aconteceu em Muriaé. Você está acompanhando na tela já as imagens dessa operação. Olha a quantidade de dinheiro, gente. Ei, meu Deus do céu, tudo na mão errada, tudo chegando por conta do motivo errado. Voltando aí para a ocorrência, um dos homens de 37 anos, ele foi preso. E um adolescente também estava envolvido, ele foi apreendido nessa operação policial. Olha a quantidade de droga ali, você viu as barras. E a quantidade de dinheiro, gente. Mais uma apreensão. Esse caso que eu te contei agora aconteceu ontem à noite lá em Muriaé. 9 quilos de maconha e 12 mil reais de dinheiro. Tem uma fala aí do policial que explica mais detalhes pra gente dessa situação. Vamos assistir. Um adolescente infrator, já conhecido no meio policial pela prática do tráfico de drogas, em um local diverso, de onde ele é rotineiramente abordado. Pelo que procedemos à abordagem e durante a busca pessoal, nada de lícito inicialmente foi encontrado em seu poder. Contudo, iniciamos parlamentando com esse adolescente. Durante o diálogo, um veículo se aproximou, pelo que foi procedido a abordagem desse veículo, e dentro desse veículo localizado duas barras grandes de uma substância esverdeada semelhante a maconha, pelo que foi apreendido, e daí iniciamos novas diligências. O referido indivíduo apontou que a esposa estaria fazendo compra em um supermercado da cidade, sendo que ele, em um primeiro momento, não declinava qual seria o seu correto endereço. Feito contato com a companheira, ela declinou o correto endereço, nos franqueou a entrada na residência e, iniciadas as buscas, logramos este localizar cerca de 6 barras da mesma substância entorpecente, além da quantia de cerca de 12 mil reais em dinheiro. Ao indivíduo maior foi dado voz de prisão em flagrante pelo crime de tráfico de drogas e corrupção de menores, e ao indivíduo menor, voz de apreensão em flagrante de ato infracional equiparado ao crime de tráfico de drogas. Eita, nós, você viu ali, gente? O boy ia ficar tão felizinho com esses 12 mil reais, né? Vamos trabalhando e seguindo, fazendo a nossa parte, sem se envolver em treta, que um dia essa bênção chega na nossa vida, viu?